من أمام مونتي ليبانو كلوب بحييكم، وهو من أهم النوادي اللبنانية بساو باولو. اليوم بحلقتنا رح نتعرف على أبرز شخصية بهالمدينة، رئيس بلديتها فرناندو حداد. خلينا سوا نتعرف على الشخصية الاستثنائية. Mr. Fernando Haddad, thank you very much for your time and for receiving us here in Sao Paulo City Hall. You were born in 1963 after your parents immigrated from Russia in 1947. Tell us more about this immigration story. Bom, de fato, a minha família começa a emigrar para o Brasil antes da Segunda Guerra Mundial. Entre a Primeira e a Segunda Guerra. E o meu pai vem logo depois da Segunda Guerra, quando os irmãos já estavam estabelecidos no Brasil. Já tinha um pequeno comércio no interior de São Paulo. Meu pai mora no interior por 5 anos e depois muda definitivamente para a capital do estado, onde constitui família, onde educa os filhos. E, enfim, onde estabelece seu comércio e faz a sua vida. And your grandfather, Habib Haddad, was a priest and a leader in Ain Atta, and also I know you were very influenced by him. We can even find a picture of him in your wallet. Yes. Yes. Why? O meu avô é a grande referência moral da minha família. Todos os meus tios, meu pai, meus primos, minhas irmãs, todos têm meu avô como uma referência moral e uma fonte de inspiração. Mesmo os netos que não o conheceram, eu entre eles, nós crescemos ouvindo histórias do meu avô, ouvindo a maneira como ele se comportava, a maneira como ele resolvia conflitos, o respeito que muçulmanos tinham perante ele, a maneira como ele equacionava os problemas que surgiam, mesmo em relação aos franceses, quando o Líbano ainda estava sob domínio francês. De maneira que ele sempre foi uma fonte muito importante de inspiração e eu tenho certeza que todos nós, em situações difíceis, nos lembramos dele para nos inspirarmos. You respected a lot your grandfather, and I know that he came to Brazil where he died in 1961. So tell us more about your childhood here and all your memories, the greatest memories you have. Bom, eu cresci num bairro de classe média em São Paulo. Nunca tive não tive uma infância, uma adolescência com luxo, nenhum tipo de luxo, mas também nada me faltou durante esse período. A minha família sempre viveu do comércio, nós sempre tivemos uma pequena empresa familiar de onde nós vivíamos, tirávamos o nosso sustento, mas eu logo me interessei pela carreira acadêmica. A minha trajetória, assim que eu entrei na universidade, foi fazer uma carreira acadêmica longa. Eu fiz graduação, mestrado, doutorado, e porque eu pretendia ser professor universitário. Yes, we will talk about your career, and of course I know that you hold degrees and masters and PhD too. But I want to see, when you were a kid, how was your relation with your parents? And did your father speak about Lebanon to you? And did he speak Arabic in your presence? Na verdade, há uma tradição estranha no Brasil que os nossos antepassados usam o árabe quando desejavam que nós não entendêssemos a conversa. Quando eles queriam se preservar, eles falavam em árabe para que nós não compreendêssemos. Então, a ideia não era ensinar o árabe para quem nascesse no Brasil. Isso é uma curiosidade. Mas apesar do fato de que a língua
não era aparentemente tão importante, as tradições, sim, essas eram muito importantes. Os valores, a educação, o culto aos antepassados, e isso era muito valorizado, e os vínculos com o Líbano, as histórias sobre o Líbano, enfim, tudo isso era muito cultivado. Infelizmente, a língua não, como deveria, na minha opinião. Mas, enfim, toda a educação que eu tive foi muito vinculada às tradições libanesas, inclusive religiosas. So you had all the Lebanese values in your education. Completamente. And I know that when you were a kid, you were not a kid, maybe a teenager, you helped your father in the textile shop on the 25th March Street, which is known as the Lebanese Street. Very busy. we went there. Tell us more about that. How was it as an experience? Durante a minha carreira acadêmica, eu tinha que ajudar meu pai no trabalho. Então, eu não podia me dedicar exclusivamente aos estudos. Então, o que eu fiz foi compartilhar meu tempo entre a loja, na 25 de março, e a vida na academia, na Universidade de São Paulo. E me conduzi assim até que meu pai veio a adoecer. Meu pai teve uma doença grave. Nós, a partir daí, vendemos a loja que ele tinha, e coincidiu com a minha entrada na universidade como professor. Então, durante os estudos, eu trabalhava com ele, e depois da sua doença, eu me dediquei exclusivamente à universidade. Por um tempo curto, porque logo eu entrei na política. Mas, por um momento, eu fui só professor. Yes, and we will talk, of course, about your career, because we are honored and pleased to be with you today also. مثل ما شفنا سوا فرناندو حداد رئيس بلدية ساو باولو اللي فيها أكثر من 15 مليون نسمة نزحوا أهله من رشية 1947 وهو صغير تأثر كتير بجده الخوري حبيب حداد. خلينا نكتشف أكثر عن مسيرته المهنية المميزة من بعد هالوقفة. You hold a diploma in law and a master's degree in economics and PhD in philosophy. And since then, you were interested in politics as you were like a leader in your in Sao Paulo University. You were passionate for politics. Apesar de serem três diplomas diferentes, o meu interesse sempre foi o Estado, né? As funções do Estado, a maneira de organizar o Estado e a sua relação com a sociedade. Então, eu sempre fui muito apaixonado por política, mas estava restrito aos estudos acadêmicos e às aulas que eu ministrava. Não tinha pensado em entrar na política, até que eu recebi um convite quando o PT, o Partido dos Trabalhadores, venceu a eleição aqui em São Paulo, e eu recebi um convite para integrar a equipe da Secretaria de Finanças.
e aceitei, desde então venho exercendo funções diferentes em governos do PT. You occupied many positions before being elected mayor of São Paulo, such as consultant for the economics research of institute based at the São Paulo University, and the finance and economic development secretary of the municipality of São Paulo, and special advisor for the Ministry of Planning, Budget and Management. And you were also professor of politics at the São Paulo University. Tell us more about all these positions very briefly, and then we'll talk about your position as Minister of Education. Bom, na verdade, esses cargos que você citou eram cargos mais técnicos, né? Em que eu me valia dos conhecimentos que eu obtive na universidade. O cargo mais político e no qual eu fiquei por muito tempo foi o de ministro da Educação. Primeiro vice-ministro da Educação e depois ministro da Educação, onde eu permaneci por 8 anos. Um ano e meio como vice-ministro e 6 anos e meio como ministro. Bom, foi lá que efetivamente o presidente Lula e a presidenta Dilma, porque eu servi aos dois presidentes, aí me convidaram e colocaram na posição de conduzir a educação brasileira por muitos anos. E dessa experiência que surge a ideia de eu me candidatar a prefeito de São Paulo anos depois. Uhum. And you took over the cabinet position of Minister of Education on July 2005. What were the main changes you did for the education in Brazil? Olha, há vários aspectos a considerar, né? No que diz respeito à educação básica, eu penso que foi disseminar a cultura da avaliação. O Brasil não tinha muito a cultura da avaliação dos estudantes e nós criamos um sistema de avaliação por escola, em que as famílias podiam acompanhar a qualidade do ensino ministrado na escola dos seus filhos, para saber como as coisas estavam caminhando. E isso teve uma grande transformação no Brasil, além de um aspecto essencial, que é o aspecto do financiamento da educação pública. Nós praticamente dobramos o investimento por aluno na rede básica, na rede de educação básica. Então, mais financiamento e mais avaliação foram os ingredientes mais importantes. Já no que diz respeito à educação profissional e à educação superior, aí nós tivemos talvez a maior expansão já vista no país. Sobretudo para os mais pobres, ficou muito fácil estudar no Brasil. Tanto o ingresso à universidade, quanto o ingresso às escolas técnicas. Então nós ampliamos em muito as oportunidades de acesso à educação profissional e à educação superior no Brasil. Uhum. And we know that São Paulo is 11 million of citizens. Souls. Of souls, how many are educated? The ratio, the percentage. Nós, felizmente, em São Paulo, nós temos um atendimento quase universal. O percentual de pessoas analfabetas em São Paulo é muito baixo e ele está restrito a pessoas mais velhas, que no passado não tiveram oportunidades educacionais. Não é o caso das nossas crianças e jovens. As nossas crianças têm acesso à educação. O nosso desafio é a qualidade da educação, como em todo mundo, mas as crianças frequentam a escola e são estimuladas a isso. Anyways, we see that in the last 20 years the people are more interested in education in São Paulo, and the federal universities have high level of education, isn't it? Olha, o Brasil tem um sistema universitário hoje comparável a de qualquer país em desenvolvimento, né? Obviamente que nós temos ainda muito a fazer para atingirmos o nível de excelência do mundo desenvolvido. Mas a evolução das universidades brasileiras nos últimos anos é muito notável
e a produção científica brasileira também evoluiu de maneira muito satisfatória no último período. In 2012, you resigned from your position as Minister of Education and you won the elections. And you are today the mayor of São Paulo with more than 11 million of citizens. Was this position as difficult as expected? Em particular, a prefeitura de São Paulo é uma prefeitura muito difícil de ser conduzida. Eu costumo dizer que é o cargo público mais difícil do país. Mas não é surpreendente para mim, porque eu já fiz parte de uma administração antes de ser prefeito e eu pude conviver com as dificuldades do cargo com alguma proximidade. Mas, enfim, conduzir uma cidade com esse grau de complexidade é um desafio enorme para qualquer administrador público. And what are the main responsibilities of a mayor in Brazil? Recai sobre os ombros do prefeito a maioria dos serviços públicos, educação, saúde, transporte público. Mas em São Paulo, especificamente, há um desafio adicional, que é a dívida da cidade. A cidade é muito endividada e sem capacidade de investimento para responder às demandas da sociedade. I know it's a difficult job, especially that São Paulo is the biggest city in Brazil, and I know that in June 2013 you had many demonstrations because you had to increase the metro and train tickets. How did you deal with this problem? Na verdade, há uma demanda da sociedade pelo barateamento das tarifas de transporte público, que não são só municipais. Por exemplo, metrô e trem é uma tarifa estadual, né? Não é uma tarifa municipal. E nós vimos acompanhando o ritmo da inflação dos últimos anos. Mas, enfim, houve uma reação muito grande ao aumento das tarifas. Depois disso, houve uma repressão policial indevida e o movimento se espalhou por todo o Brasil. Aí o Brasil todo reivindicou a redução das tarifas, o que foi feito duas ou três semanas depois. So you're always ready to find solutions and to try to satisfy all the 11 million. Nem sempre a população compreende que a decisão que você tem que tomar, por mais impopular que ela seja, muitas vezes é para resguardar o direito dos que mais precisam. E nem sempre a comunicação é fácil para explicar a complexidade das finanças municipais. Mas, enfim, eu acho que a sociedade vai ter o tempo de amadurecer as suas próprias reivindicações e escolher os melhores caminhos. How is your relationship with other politicians, especially of Lebanese descent, because there are so many, you know, the mayors, like three mayors before you, the senators, the minister, the vice president of Brazil? Bom, no Brasil a origem não estabelece relações de proximidade política, estabelece relações de proximidade pessoal e familiar ou de hábitos e costumes, de frequência aos mesmos ambientes, mas a política aqui, eu diria que os libaneses estão em todos os partidos, desde os mais próximos até os mais resistentes, né, às políticas que eu defendo. Então não há um recorte étnico, né, em relação a isso. O que há uma familiaridade, uma proximidade no que diz respeito a algumas tradições. Mas a política aqui é demarcada partidariamente. Uhum. And what are your future projects as mayor of São Paulo, or one of the most important ones? Olha, eu entendo que o maior desafio do prefeito de São Paulo é melhorar a qualidade do serviço de saúde. Eu acho que a grande clamor da sociedade é garantir um acesso mais universal à saúde de qualidade. Eu diria que é o principal desafio da minha administração.
بدأ فرناندو حداد مسيرته المهنية بتجارة القماش مع والده، ولكن من بعد ما حاز على إجازة بالحقوق ودراسات عليا بالاقتصاد والفلسفة أصبح أستاذ جامعة، وطموحاته السياسية أوصلته إلى وزير تربية سنة 2005، منصب استقال منه سنة 2012 من انتخب رئيس بلدية ساو باولو أهم مدينة صناعية بأمريكا اللاتينية. خلينا نكتشف أكثر عن حياته العائلية من بعد هالبريك الإعلامي. Eu queria dizer que tá tudo bem na minha adorada São Paulo. Mas não tá não. A gente não cresceu, tá inchado. O paulistano tá moderno, a cidade não. A gente tá patinando, meu. Somos feitos de concreto, pressa e amor. Detestamos o atraso, errar é um horror. Nosso bem é o trabalho, o trem é o saber. A fé é na alegria, a busca é o bem viver. O sol não espera, o tempo não cansa. São Paulo não faz graça, já pede mudança. Não quer mais do mesmo, já deu, mande lembrança. Quer o novo e o melhor e já ganha confiança. Vem São Paulo! Do cara, renova o desbotado. Eu quero um cara bom, um cara novo ao nosso lado. Resolver problemas difíceis é com ele, cê já viu. Mandou bem, nota mil, em São Paulo e no Brasil. Vem São Paulo! Haddad, um homem novo pra essa cidade. Haddad, um tempo novo pra essa cidade. Curupi, Cambuci, quero ouvir liberdade. O bom retiro dos que estão lá pode ser realidade. Tremembé, Sapopemba, Pirituba com a gente. Campo Belo, Campo Limpo, Bela Vista, Quadrade. Todo são, toda vila na mesma aclimação. Freguesia do ó, se ligou na solução. Milhões de corações no mesmo céu, mesmo CEP. Conhecendo o Haddad, sem frescura e nem confete. Vem São Paulo! Haddad, um homem novo pra essa cidade. Haddad, um tempo novo pra essa cidade. Ele é meu prefeito, ele é do PT. Tá com Lula e Dilma, pronto pra vencer. Haddad, um homem novo pra essa cidade. Haddad, um tempo novo pra essa cidade. We'll talk now about your family. I know that you are married to Ana Estela. She's Brazilian, but of Lebanese descent also. Tell us more about this love story. How you met her? And... Bom, eu a conheci no Clube Sírio, que é um clube da comunidade sírio-libanesa no Brasil. Ela, como você falou, ela é neta de libanês, não é filha de libanês, é neta de libanês. E da mesma região que a minha família no Líbano, próximos. Next to Ainata. Exatamente. E, enfim, eu a conheci exatamente nessa circunstância muito cedo. Eu conheci a Estela, ela tinha 14 anos de idade, mas vim a estabelecer uma relação com ela muito tempo depois, quando ela já tinha 20 anos. Mas desde então, nós estamos juntos. Casados há 25 anos. E temos dois filhos, a Ana Carolina e o Frederico. Yes, you have two children, Ana Carolina and Frederico. Tell us more about being a father. What did you feel when you were first father of your first child? And are you close to your children? Do you spend some time with them? Acho que como eu sou um pai libanês típico, né, que é muito apegado aos filhos. A Estela também vem da mesma tradição. A Estela é professora como eu. Ela também é professora da Universidade de São Paulo. Também fez uma carreira acadêmica na área da saúde, não na área de humanidades. Então, enfim, nós temos muitas coisas em comum. A tradição familiar,
os costumes, a carreira acadêmica que nós dois fizemos. Enfim, temos uma longa história juntos. Nossa relação com os nossos filhos guarda uma sintonia muito grande com a nossa história de vida, porque nossos pais nos educaram de forma muito semelhante. Então, acho que a educação que a gente dá é muito parecida com a educação que a gente recebeu. So, like you were raised, you're trying to raise them in the same values. Exatamente. And your wife too, because she's also from Exatamente. Lebanese descent. What family means to you? Eu entendo que para nós libaneses a família é o começo de tudo. Nós não nos vemos como indivíduos. Nós nos vemos como pessoas que pertencem a uma família, que pertencem a uma comunidade familiar, e a partir daí nós nos desenvolvemos. Nós não nos vemos como pessoas isoladas no mundo, sem responsabilidades, sem compromissos. Não é assim que nós funcionamos, né? Eu estou casado há 25 anos, mas penso nos meus pais, nas minhas irmãs, da mesma maneira que eu pensava quando eu era solteiro. Então, eu acho que o núcleo familiar para nós é uma coisa muito sólida e que nos dá muita segurança e muita confiança em projetos mais ousados, mais ambiciosos, uma vida mais transbordante. Acho que essa segurança que nós temos em casa vem do não isolamento, vem do fato de que nós somos de um grupo, né? So, of course, we cannot succeed in our business if we don't have a solid family, isn't it? Eu acho que isso vale para nós. Acho que os libaneses não vão muito longe sem a família. É um traço característico do povo libanês. Acho que de outros povos também, mas muito do libanês, né? Do o árabe em geral e o libanês em particular. And do you speak about Lebanon to your children, about their Lebanese origins? Sempre, a começar do meu avô, do meu pai, mas enfim, eu acho que eles estão sendo educados da mesma maneira que eu fui. نحنا بالبرازيل بتشتي لو كنا بالربيع هيدا هو التأس الاستوائي ومن هيك تعود له فرناندو حداد لأنه متزوج برازيلية وعنده ولدين هو أب كتير قريب عولاده وبيكرس لهم وقت لو كان عنده انشغالات سياسية خلينا نكتشف أكثر عن فرناندو حداد وعلاقته مع اللبنانيين ولبنان من بعد هالبريك الإعلاني We talk about Lebanon now. I know that you are very attached to your origins. You have visited Lebanon once, but it was very fruitful. And let us know about it. Na verdade, eu estive no Líbano na condição de ministro da Educação em 2006, onde eu fui recebido por praticamente todas as autoridades, primeiro-ministro, ministro da Educação, mas sobretudo festejado na cidade onde meu avô exerceu, né, como padre, né, e houve uma cerimônia muito bonita na igreja, né, na sua igreja, com a presença de todas as religiões, os muçulmanos, os cristãos, se confraternizando em sua memória. Foi um período curto, mas muito bonito, uma viagem bonita. And you were feeling happy about discovering your origins, or a bit sad that you are not in Lebanon anymore? Eu acho que não há uma. Eu não nasci no Líbano como meu pai. Né? O meu pai, quando esteve no Líbano,
sentiu uma coisa como essa, né? De uma nostalgia, um sentimento de perda. É, não é o meu caso, que sou, né, que visitei o Líbano não como turista, mas como um filho da terra que de certa maneira não a conhecia, né? não viveu lá, não tinha uma história lá. Então o sentimento é sempre um sentimento positivo, de reencontro, né? Mas não um sentimento de perda, um sentimento de ganho. And I know that you achieved many things between Brazil and Lebanon. What was the most important project you did? Olha, nós procuramos aproximar reitores das universidades e tentar promover um intercâmbio maior entre os reitores. Fizemos, inclusive, um encontro no Brasil, convidando as universidades libanesas para virem para cá. Agora, enfim, de várias iniciativas como essa, nasceu um dos programas brasileiros mais bem-sucedidos de envio de estudantes para o exterior. Nós temos um programa de 100 mil estudantes brasileiros fazendo cursos em universidades fora do Brasil. Let's say if you were elected mayor of Beirut, what will be the first thing that you would like to change? Em Beirut? Yes. Beirut é uma cidade muito bem resolvida, né? Eu pelo menos o pouco que eu conheci de Beirut, é uma cidade, enfim, que por toda a história ela conseguiu se resolver melhor. Acho que os problemas de Beirute não são tão ligados à prefeitura quanto à organização da própria sociedade. Mas eu tenho a impressão que, quando eu estive em Beirute, ainda havia muito a ser restaurado na cidade. Havia ainda muita ruína na cidade. E eu penso que essa lembrança eu tenho, de que ainda havia muito a ser feito para reparar os danos da guerra. Uhum. And a last word you would like to say to all Lebanese who are watching us tonight in Lebanon and everywhere in the world? Eu acho que os libaneses têm muito do que se orgulhar. É um povo que deixou o seu país. Há mais libaneses fora do Líbano do que no Líbano. Mas eu tenho certeza que, onde quer que os libaneses estejam, eles são um motivo de orgulho para o povo que os recebeu. Porque os libaneses são muito afetuosos, são muito carinhosos, são pessoas que conseguem se misturar a qualquer cultura, preservando as suas tradições. Não é um povo arrogante, é um povo generoso. Enfim, é um povo bem visto em todo o mundo. E isso tem a ver com a cultura daquele pedaço de chão. É muito rico aquele local. É muito notável o que os libaneses espalharam pelo mundo. Uhum. Mr. Fernando Haddad, mayor of São Paulo, I really thank you for this interesting interview. We are really pleased and honored to meet you and to understand that we need to be strong and ambitious and believe in our projects to attain our goals. Thank you again and hope to see you soon in Lebanon. Obrigado. Muito bem-vindo. تعرفنا اليوم على فرناندو حداد، هالإنسان اللي وصل على مناصب مهمة جداً وحقق تغييرات بمدينة ساو باولو، وأكيد النجاحات ناطرته بعد بحياته المستقبلية.
إذا بدكم تعرفوا أكثر عن هالحلقة أو عن فرناندو حداد ما تنسوا تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. وما تنسوا تحضرونا الأسبوع القادم بنفس الوقت تتكتشفوا اسم جديد من أسماء من التاريخ.